Olá, bom dia, meus queridos. Sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa. Hoje é segunda-feira, dia 26 de outubro de 2020. Meus amores, nesta aula nós vamos estar estudando o gênero textual notícia e também os sons do X. Para iniciar, eu pergunto para vocês. Vocês sabem o que é uma notícia? Já ouviram alguma notícia? Então, notícia é um gênero textual, jornalístico, que informa acontecimentos atuais e interessantes. Os fatos narrados devem ser fatos sociais que acontecem na sociedade, que sejam interessantes para atrair a atenção do leitor, do telespectador ou do ouvinte. Então, uma notícia, ela deve ter todas essas características. Deve ser interessante e deve informar fatos atuais. Para iniciar nossa aula, eu vou pegar o caderno de atividade, volume 1 mais Spike, de língua portuguesa, o volume 1. Vamos abrir aí na página 109 e eu vou ler para vocês um trecho de uma notícia do filme O Palhaço. Vocês já assistiram a algum cinema, algum filme? Alguma vez? Na TV? Vocês já assistiram o filme O Palhaço? Então, meus amores, eu vou estar lendo aqui um trecho da notícia O Palhaço, mas depois eu quero que vocês realizem a leitura do texto completo. Vocês fazem uma releitura e ler o texto completo. Eu vou ler um pouco para o nosso vídeo não ficar muito longo. Notícia. Portaria do Ministério da Cultura, publicada nesta sexta-feira, 28, no Diário Oficial da União, oficializa a indicação do filme O Palhaço como candidato brasileiro a uma das 5 vagas para as produções que irão disputar o prêmio de melhor filme de língua estrangeira na próxima edição de Oscar. Então eu vou ler só esse trechinho da notícia, mas eu gostaria que vocês lessem a notícia completa para exercitar a leitura. Então, meus amores, vocês vão estar, após a leitura, vocês vão realizar uma compreensão leitora da notícia. E agora, eu tenho aqui uma caixa mágica surpresa, né? Como eu sempre costumo usar a minha caixinha, na qual eu tenho várias palavras com X, e nós vamos, primeiramente eu gostaria que eu vou falando a palavra e vocês vão anotando. Depois, vocês vão escrevendo um ditado, certo? Coloque aí ditado e vocês vão colocando as palavras, escrevendo. Em seguida, eu vou retirando as palavras, vou soletrando e vou mostrar para vocês fazerem a correção e ver quem acertou mais, quem errou mais. Lembrando, quando a gente erra, a gente aprende. Errando que se aprende. Então, na nossa caixinha mágica surpresa, peguem os cadernos e os lápis de vocês. A primeira palavra é exagero. Exagero. Vocês vão copiando, depois a gente vai corrigir. Segunda palavra, puxar. Terceira palavra, bruxa. Quarta palavra, anexo. Anexo. Quarta palavra, nossa caixinha mágica. Reflexão. Reflexão. Quinta palavra, explorar. Sexta palavra, texto. Sétima palavra, excesso.
Oitava palavra, exame. Nona e última, excelente. Excelente. Então, meus amores, vocês vão fazer aí esse ditado. E agora a gente vai fazer a correção do nosso ditado, ok? Primeira palavra. Todo mundo já escreveu? Então, vamos lá. Primeira palavra, nós vamos soletrando. Eu vou mostrar para vocês. A nossa primeira palavra é X-A-G-E-R-O. Exagero. Exagero. Exagero, o X possui som de Z. Exagero. X com som de Z. Segunda palavra. P-U-X-A-R. Puxar. Puxar. Puxar, o X tem som de CH. Terceira palavra. B-R-U-X-A. Bruxa. Bruxa, o X tem som de CH. Quarta palavra. A-N-E-X-O. Anexo. Anexo tem som de CS. Anexo. R-E-F-L-E-X-A-O. Tio. Reflexão. Reflexão tem o som de... O X tem som de CS. Reflexão. E-X-P-L-O-R-A-R. Explorar. Explorar. O X da palavra explorar tem som de SS. T-E-X-T-O. Texto. Texto. O X tem som de SS. E-X-C-E-S-S-O. Excesso. Excesso, o X não tem valor fonético. E-X-A-M-E. Exame. Exame, o X tem som de Z. E-X-C-E-L-E-N-T-E. Excelente. Na palavra excelente, o X também não tem valor fonético. Então, meus amores, muitos são os sons do X. Vocês puderam observar. O X ele tem som de X mesmo, quando, por exemplo, na palavra xícara, ele vem no início da palavra xícara. E algumas palavras, ele tem som de CH, outras som de SS, CH, outras têm som de Z, outras não têm nenhum valor fonético. E aí, muitas vezes, quando a gente vai escrever, nos confundimos. Algumas palavras com o som do X. Então, é importante que a gente pratique essas palavras. Então, agora, vocês façam a correção das palavras de vocês. Veja quantas palavras vocês conseguiram acertar. E pratiquem para aprender. E agora, meus amores, nós vamos estar pegando o caderno de atividade volume 1, e vamos estar realizando a atividade que eu vou postar abaixo do vídeo. Então, meus amores, esta foi a nossa aula. Tenham um bom dia, que Deus abençoe a todos vocês e até a próxima aula. Fica com Deus e um beijo no coração de cada um de vocês.